O Parque Mutirama foi palco da grande festa do Balanço Geral nos bairros. Muita gente aproveitou a abertura dos portões mais cedo para pegar logo os cupons e concorrer aos prêmios. A tenda do BG ficou assim, lotada. Mais de 4 mil pessoas participaram e cantaram junto com Leon Correia. Thalia e Thaleia. Yasmin Passos. Só quero seu amor e mais nada. Oloares Ferreira e Tiãozinho aproveitaram também. Parece que a sua barriga tá assim um pouco além da conta, não tá não? Eu falar pro senhor, o que tem de comida, gás e verme aqui não tá escrito. A segurança e a limpeza do evento ficaram por conta da equipe da Tectron. Hoje o grupo Tectron ele é formado por vários pilares, é uma empresa com 31 anos de mercado, onde que somos certificados também com a ISO 9001, e dentro desses pilares são a Tectron Segurança Privada, onde que está presente aqui no evento, junto com a Tectron Terceirização, cuidando de toda a parte de limpeza. Temos a Tectron Eletrônica, temos também a Tectron Indústria Química, que são os produtos hoje que estamos demonstrando aqui no evento. O projeto Vício Tem Cura também montou um espaço para acolher várias famílias. O tratamento para a cura dos vícios é um tratamento eficaz, que cura, que liberta e que transforma vidas, né? Porque o vício tem tirado o pai, né, do filho, o filho do pai, o marido da esposa. Então esse tratamento veio para unir, para tirar o vício, aquilo que separa, e trazer a união para a família. A clínica veterinária Vila Pop sorteou 3 castrações de graça para a população. A unidade é referência no atendimento aos animais que pertencem às famílias carentes. É uma honra a gente poder levar esse padrão de medicina veterinária, essa qualidade top, esses profissionais extremamente experientes e poder praticar esse preço justo e acessível para a população. A Guarda Civil Metropolitana também ofereceu atendimento com o projeto Anjos da Guarda. As crianças aproveitaram para colorir os rostos. A Secretaria Municipal de Mobilidade levou para o BG nos bairros uma lona interativa com os cuidados no trânsito. Vários serviços de saúde também foram oferecidos. Essa foi a edição de número 139 do Balanço Geral nos Bairros e antecipa as comemorações do aniversário de Goiânia. A capital completa no próximo dia 24, 89 anos. E é claro, a população aproveitou. Nós estamos hoje nessa grande festa, o Balanço Geral nos Bairros, que traz também presente para a população. A Prefeitura de Goiânia entra também, juntamente com a TV Record, para comemorarmos juntos os 89 anos da cidade de Goiânia. E o momento mais esperado foi o sorteio dos 6 prêmios. O primeiro deles, da Novo Mundo, levou para essa edição uma super novidade. E isso, a gente premiou 2 caminhões. É assim, ó, trazendo felicidade, né? A gente realizar sonhos, isso para Novo Mundo é muito bom. E aí aproveitar a oportunidade de estar aqui com vocês, né? Representando, a Novo Mundo representando todo o pessoal, todo o povo aqui de Goiânia, participando desse evento, junto com o Balanço Geral. Isso é gratificante demais para nós. Os ganhadores estavam em festa. Eu gritei, eu pulei, mas eu sabia que eu ia ganhar, porque eu falei com Deus. Deus, eu não vou sair da minha casa sem trazer meu presente, meu sorteio para minha casa. E eu estava torcendo para ganhar o caminhão de prêmio do Novo Mundo. O Novo Mundo vai me realizar meu sonho, né? Vai economizar bastante, né? O segundo prêmio foi o caminhão da construção da Irmão Soares, para construir ou reformar. É por isso que tem que acreditar, participar, tá aqui mais uma ganhadora, né? Graças a Deus, na hora certa, no momento certo. E tá convidada para ir lá no Irmão Soares já a partir de segunda-feira, escolher seus materiais, tá bom? A Kátia vai dividir o prêmio com a família inteira. Tem algumas coisas na nossa casa que nós temos que fazer e também ajudar, né, a família dele, que tem outros filhos. Aí nós vamos ajudar também. Ou seja, presente para todo mundo. É, presente para todo mundo. E que tal trocar o enxoval da casa? A Bem Me Quer ofereceu o prêmio de 6 mil reais. É para levar de tudo um pouco. A gente da Bem Me Quer fica muito feliz em poder presentear. Vejo que ele ficou muito feliz, a esposa também. Então eles vão poder realmente renovar o enxoval da casa deles, comprar roupa de cama, toalhas novas, tapete, cortina, cama para sofá, tudo que a casa dele tiver precisando de enxoval, agora ele vai ter a oportunidade e vai comprar tudo. O João, ganhador, vai chamar a esposa para escolher tudo do bom e do melhor.
Trocar tudo. Cama, mesa, banho, tudo. A Uni Evangélica ofereceu um investimento importantíssimo na educação, um curso à distância. É para nós muito importante presentear as pessoas que assistem ao programa com uma bolsa de estudos. A pessoa pode estudar dentro de casa, no conforto, ela pode ter uma formação superior, que é a chance que ela tem para entrar no mercado de trabalho. E a ganhadora vai realizar o sonho da sobrinha. Trancou a faculdade, eu vou ela continuar a fazer a faculdade. Ou seja, você vai realizar o sonho dela de se formar. Isso. Realizar o sonho dela. O sexto prêmio foi um ano de compras grátis no supermercado Tatico. Nós da Rede Tatico sempre ficamos muito satisfeitos quando a gente percebe que a pessoa que ganha é uma pessoa que está precisando e que esse prêmio realmente vai fazer a diferença na vida da família dele. Então, parabéns, né, para o João, e que ele possa fazer um bom proveito, que Deus abençoe, que seja muito, muito útil para ele. A premiação vai fazer uma diferença danada na casa do João. Graças a Deus, estou muito feliz. Esse dinheirinho vai que economizar pode investir em outra coisa. Demais da conta. Graças a Deus, chegou numa boa hora. Entretenimento, diversão, música, solidariedade, prêmios. Uma festa que já conquistou o coração do goiano. E aí, bebê?